Estou novamente aqui com vocês, pessoal, com mais um modelo de armadilha de sobrevivência. Hoje estou com um modelo de armadilha, pessoal, novinha, que eu desenvolvi para vocês, uma armadilha perfeita para caça. Aqui está, pessoal, a estrutura da armadilha. Vou mostrar para vocês com bem calma, como eu já filmei pertinho, mas agora eu vou explicar, pessoal. Primeiramente, eu utilizei um torno, com um entalho, para travar aqui o gatilho, que é bem comprido. Uma forquilha, pessoal, para segurar o gatilho que está preso aqui na corda, dando pressão, segurando e pressionando ali atrás no torno. Na extremidade, pessoal, eu usei uma banana maçã, não sei como vocês conhecem, é um alimento muito bom para atrair paca, cutia, javali, cateto, uma banana bem chamativa, pessoal, mas você pode usar outro tipo de banana, pode usar macaxeira, aipim, batata, manga, tudo serve, pessoal, para esse tipo de armadilha, atrai muita caça. Aqui também, pessoal, você vai fazer esse cercado, como eu já expliquei para vocês, a importância desse cercado. Aí você vai enfiando varinha, pessoal, em volta da armadilha, de 40 a 50, 60 centímetros, ela vai proteger a armadilha para que a caça não venha do lado, por trás ou por cima, e roube. E assim você não pega a caça. Como está todo cercado, ela vai andar em volta procurando a comida para comer, pessoal. Ela vai encontrar essa entrada. Ela vem aqui na frente, ó. Quando chegar, ela já entra com a pata dentro, ó. Quando ela abocanhar, ela vai puxar, ó. Quando ela puxar, ou mexer de lado. Solta aqui desse gatilho. O gatilho solta daqui, pessoal, do entalho. E você terá uma caça para se alimentar. É muito importante, pessoal, que vocês usem um cabo de aço, porque essa corda, a caça rói e foge. A paca, a cutia, a capivara são roedores. Olha, veja, aconteceu já comigo, pessoal, desde voei. Então é bom que você use um cabo de aço. E essa corda é só uma demonstração, pessoal. Ela é muito chamativa, ela é amarela. A caça vê ela de longe. Então use uma corda bem camuflada. Cubra com folha, com areia, ou com algo que dê de esconder, tá bom, pessoal? Então é isso, pessoal. Já mostrei para vocês certinho. Então você só vai usar essa armadilha em caso de sobrevivência, pessoal. Porque a caça de animal silvestre no Brasil é crime. Não faça por brincadeira nem por esporte. Eu não estou incentivando a caça predatória de animal silvestre, tá bom, pessoal? Mas sim ensinando mecanismo de sobrevivência, fazendo algo que agregue valor à vida das pessoas. Então, pessoal, quando você precisar, lembre dessa armadilha e faça que você será bem sucedido. Mas como sempre eu gosto, pessoal, eu já mostrei a estrutura, qualquer coisa, você deixa comentário que eu estarei tirando a dúvida de vocês nos comentários. E vamos lá, pessoal. Me acompanha aqui. Vamos juntos fazer esse desarme. Vamos ver se ela funciona, pessoal. A caça vem aqui, ó. Vem andando, ó. Entrou, tá aqui o cercadinho. Ela entra, ó. Com a pata dentro, ó. Ela vai puxar, ó. Quando ela puxar, ó. Aí, pessoal, não falha. Essa daqui é top. É da perfeita. É perfeita mesmo para a caça, pessoal. Você, caçador que conhece, você sabe que essa realmente funciona. Vamos lá, aqui, ó, pessoal. O gatilho bem comprido. Coloca aqui embaixo. É fácil, pessoal, de armar. Armou. Coloca o laço aqui, um laço bem largo. Quanto mais largo, mais chance de pegar, pessoal. Porque a caça já entra com a pata dentro. Colocou, firmou. Vamos lá, pessoal. Me acompanhe novamente. Vamos lá junto, ó. Tem, tem, tem. A caça chegou. Botou a pata dentro. Vai puxar, pessoal. Puxou, já era, viu, pessoal? Essa aqui é até boa para gravar, pessoal. Que não há dificuldade, facilita pra gente. Mas pega de verdade. Então, pessoal, nos ajude aí. Deixa aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância e assim compartilhar com mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. Tá bom, pessoal? E assim nós estaremos aqui todo dia gravando vídeo para vocês, criando esse conteúdo que é muito bom. Então, espero que vocês tenham gostado, pessoal. E até a próxima.